E eu aqui, sozinho nessa bancada, me vejo na obrigação de perguntar. Onde está você, José Dirceu? Boa noite para você. Estava na trincheira da prisão. Agora estou aqui de novo na trincheira da luta. Agora não é do Lula mesmo. Agora é para nós voltarmos e retomarmos o governo do Brasil. Para isso, nós temos que deixar claro o que nós somos. Nós somos artistas de esquerda e socialista.